Está em debate na Assembleia Legislativa um projeto de lei que torna obrigatória a presença de fisioterapeutas em UTIs de clínicas e hospitais de Santa Catarina. A proposta do deputado Ricardo Alba prevê escalas de trabalho para que os profissionais estejam presentes 24 horas por dia. O período matutino, vespertino e noturno, perfazendo 24 horas. Esse projeto é tão importante, sobretudo neste momento, onde o profissional da fisioterapia ajuda na habilitação, na reabilitação dos pacientes de UTI Covid. O projeto de lei determina a presença de um fisioterapeuta para cada 10 leitos de UTIs, adulto, neonatal e pediátrico, de hospitais e clínicas, sendo públicos ou privados. As unidades de saúde terão 30 dias para se adequar à medida, caso a proposta seja aprovada no parlamento e se torne lei. Nós propomos esse projeto antes da pandemia, já no início de março de 2020, e ele se faz muito mais importante agora, no atual cenário, onde há necessidade de reabilitação dos pacientes com Covid e, consequentemente, da rotatividade dos leitos hospitalares.